Bernardinho, uma vez começando a Superliga, 5 jogos, 5 vitórias, equipe invicta. Agora a Unilever vai pegar a equipe do Sport MG, né, uma equipe diferente da Superliga do ano passado, né? E que está vindo aí com 3 vitórias consecutivas, né? Está embalada, a torcida sempre lotando a casa. O que, é que você espera desse jogo de amanhã? A gente sabe que vai ser um jogo difícil. Acho que o Sport ele se reforçou muito em relação às temporadas passadas, com jogadores experientes. Jogadores de muito valor técnico, Fabiana Berto, Flávia, Paula, a Marcela, que já jogou conosco no Central, a Fernanda Berti. Acho que é um time muito interessante, que tem jogadores experientes, jogadores que já faziam parte do plantel no ano passado, que ganharam esse reforço todo. Eu tenho certeza que essas 3 vitórias são apenas algumas de muitas que o Sport SC vai ter durante essa competição. Então a gente espera um jogo muito difícil, a gente sabe que a torcida aqui lota, ela é entusiasmada, ela é fiel, ela sempre traz muita energia para a equipe. E a gente pretende fazer um bom jogo amanhã. É um jogo que a gente tem que lutar ponto a ponto, né? Não podemos imaginar que é entrar aqui e esperar que elas errem entre a partida, que a gente sabe que é um time que vai lutar, que vai fazer. Então é se preparar bem. Então hoje é um momento de preparação, de estudo, de concentração, de né, todas as energias possíveis para o jogo amanhã à tarde aqui ser um bom jogo, quem sabe segue mais uma vitória. A gente sabe que vai ser um jogo bem difícil, mas é muito importante para a nossa caminhada, para a nossa tentativa de chegar a mais uma final, um título, essa vitória aqui. Bernardinho, com essa mudança aí da equipe do esporte, terceira Superliga, as meninas participando, a única equipe norte-nordeste a participar dessa competição. O que você acha que contribuição o esporte dá para o voleibol do Nordeste, o voleibol nacional, estar tá com essa equipe na Superliga? Nos últimos anos a pessoa perguntava, mas o esporte está um time... Falei, olha, é ter calma, é construção. E no terceiro ano chega com uma equipe, que é uma equipe que... Eu diria está encostando nas grandes, é uma equipe que vai brigar por boas classificações de playoff, vai brigar para incomodar, tem todas as condições para isso. Então acho que é um processo. E a contribuição do esporte é muito grande, porque dá realmente um cunho de Superliga Nacional. Ou seja, você tem o Nordeste participando, Recife, um grande centro, reverou tantos grandes atletas de voleibol brasileiro, né, depois de ter um time desse competitivo como é hoje o Sport Recife. Certamente a contribuição desse clube para todos nós do voleibol é enorme. Então é um agradecimento.